que sabe viver e conviver com as adversidades de viver numa região como a nossa, onde o mar galga a terra, onde as derrocadas encerram as solidades e isolam populações, onde os sismos destroem em segundos o que levou uma vida a construir. Ser Ireu é ser resiliente, é ser destemido, é ser sobretudo homens e mulheres que enfrentam as adversidades que a natureza nos traz, mas com determinação, com o suor do seu trabalho, para muitas vezes recuperar aquilo que já haviam construído e que importa reconstruir. Mas ser Ireu é ser muito mais que tudo isso. É ser um povo de fé, onde o Espírito Santo está sempre presente, seja aqui ou lá, distante por terras onde param os açorianos. Procurámos, no município e Associação Cultural das Velas, que fosse eclético, que fosse diversificado, trazendo a Velas de São Jorge, nomes do panorama nacional muitíssimo conceituados e atuais, e com a diversidade para os mais variados gostos musicais. Mais do que enaltecer este programa, para além das inúmeras iniciativas da prática desportiva, em terra ou no mar, nossa tradicional parada à corda, as marchas populares, entre muitas outras atividades, e certamente as nossas filarmónicas, os nossos grupos de folclore, as nossas cantigas ao desafio, ou mesmo o nosso tributo, que recentemente comemorou as suas bodas de prata, com 25 anos a promover a nossa cultura, por via das suas letras e músicas, que tanto nos enche o coração e muitas vezes até nos emociona e traz uma lágrima ao canto do olho. A festa até pode ser para emoções, mas mais do que isso é para festejar o ser Ireu. Com muita alegria, boa disposição, acompanhadas da nossa gastronomia e muita música para todos os gostos. Sejam felizes, divirtam-se na nossa festa, desfrutem das nossas verdejantes paisagens que se encontram com o basalto negro das rochas ou com o azul do nosso mar. Sejam todos muito bem-vindos a Velas, a capital do melhor queijo do mundo, numa herança dos nossos antepassados, com mais de 500 anos de história e numa terra de gente feliz e onde se gosta de estar e viver e preparados para receber quem nos escolhe para seu destino de férias. A todos, um grande bem-aja. Começo naturalmente por agradecer o convite, aliás, já antigo, e que só este ano me foi possível satisfazer. Mas é com muita honra que estou na abertura destas grandes festas de Velas. Quero aproveitar este momento e este local, os passos do Conselho da Capital do Queijo, para enaltecer o papel dos autarcas municipais e de freguesia do desenvolvimento de São Jorge. Sem o vosso trabalho e dedicação, os Açores que construímos não seriam a mesma coisa. Por isso, a todos agradeço e cumprimento na pessoa do Sr. Presidente de Câmara, Luís Silveira. Celebrar esta Semana Cultural é celebrar a solenidade destes ilhéus, que apesar de disperso em 9 parcelas, tanto acrescentam como o seu mar, dando centralidade atlântica a Portugal e à União Europeia. Ser Ireu é também celebrar a nossa resistência e a nossa resiliência, pois somos treinados desde o berço para enfrentar tempestades, furacões, sismos e vulcões. São Jorge, aqui no coração do arquipélago, já experimentou estes fenómenos adversos muitas vezes. Ainda há pouco tempo vivemos uma grande crise sismo-vulcânica. Os ilhéus são gente resiliente, que não desiste à primeira dificuldade. Por isso, faço minhas as palavras de Jorge Palma, porque, enquanto houver estrada para andar, a gente vai continuar. Enquanto houver ventos e mar, a gente não vai parar. A todos, uma boa Semana Cultural de Velas.